got enough time to sort out all the fights, yeah. Sort out all the lies. Oh baby, yeah. There was a part of me that knew that, and still I'm caught by surprise. I thought you'd always be mine. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down. Yeah. And I thought it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Just thought I should let you know. Now, no one's no more, no. Patch up all the scars, yeah. But we smashed up all the parts. Oh, na, na, na. Always knew that you were stubborn, but didn't know it'd be so hard to figure out who you really are. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down. It's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Just thought I should let you know. Now, no one's no more, no. I got so high on a low. That's when I love you the most. Now I thought I should let you know. Now, no one's no more, no. We don't know, no one's no more. We don't know, no one's no more. We don't know, no one's no more, no, no. We don't know, no one's no more. Bom dia, sábado, hoje por aqui é sábado, meninas, vou fazer só umas coisinhas aqui na casa, vou dar uma tapeada na casa, meninas, vou passar pano, só que urgente mesmo, tem que passar pano na cozinha, mas eu vou dar uma aspirada aqui agora aqui na casa, vou tirar pó, aí depois eu vou passar pano só na cozinha, não vou passar pano aqui no quarto, não vou nada, menina, tá bem poeira, tá ventando bastante, como vocês viram, eu varri aqui a varanda aqui, a área da churrasqueira e lavanderia, tava bem suja, tava com bola de pelo, bastante poeira. Aí eu já limpei aqui a mesa, depois eu vou pôr uma toalha aqui na mesa aqui, tô batendo a roupa aqui de cor, o restinho da roupa que ficou de ontem, sabe, que não coube tudo na máquina, porque tinha bastante. Aí eu vou recolher a roupa lá. Hoje aqui não tá muito calor não, meninas, tá o céu limpo, o sol, mas tá mais fresquinho hoje. É, tempo doido, né, ontem tava 30 graus, hoje já tá 26. Aí começa a agitar, já começa a sentir calor, né? Já vou ter, tô de meia, vou tirar minha meia. Tem louça pra guardar lá, meninas.
Mas conforme vai acontecendo, eu vou gravando pra vocês meu dia, meu sábado. Vamos ver o que vai acontecer hoje. Espero que vocês gostem e fiquem comigo até o final do vídeo, tá, meninas? Meninas, acabei de aspirar a casa inteira. Vou ter que passar pano, meninas, na casa inteira. Não adianta. Eu ia dar só um tapa na casa, como diz, mas não vai dar. Só que eu não vou mostrar pra vocês passando pano na casa inteira, meninas. Senão fica muito longo o vídeo e me atrasa. Porque daqui a pouco eu tenho que fazer almoço. Mas depois eu mostro pra vocês como ficou, tá? Aí eu volto aqui com vocês. Did you ever stop and think why spend too much time just getting ready? Let me be honest, I don't know a single thing that I haven't done to make you notice me. Let me be real. Meninas, por aqui já é 2h40 da tarde. Terminei de limpar a cozinha lá, deixei limpinha, sabe? Já passei o pano na sala. Passei pano na escada, como vocês viram, mostrei aqui já o chão aqui dos quartos, né, que passei pano. Agora tá faltando só o passar pano na cozinha, meninas, mas me deu uma moleza. Aí eu deitei aqui, né, que eu acabei de liberar vídeo lá no YouTube. Aí deitei aqui, ai, fica uma preguiça. Terminando de bater roupa ali na máquina, que é roupa preta, sabe, que tô batendo. Já coloquei as roupas que bateu de manhã lá na área da minha sogra, porque eu não quis colocar lá fora, não, porque o tempo hoje tá meio esquisito, tá ventando bastante. Falou que à noite vai chegar uma frente fria. Ai, mas me deu uma preguiça, menina, eu sou aqui. Aí entrei um pouquinho no Instagram, mexi um pouquinho lá. Mas, meninas, eu vou deixar meu celular carregando, que a bateria já tá pitando aqui já. Aí eu vou passar o pano lá na sala, aí depois eu mostro pra vocês como ficou, tá bom? Tem que levantar daqui, meninas. Ai, credo, sai de mim, preguiça. Prontinho, meninas, tudo limpinho por aqui. Sala limpinha, Mel Miri dormindo. Chão limpinho. Passei pano nesse corredorzinho, não passei pano no quarto dos meninos. Passei bem aqui na cozinha. Tava bem sujo, meninas, já tava com marca de água, né? Como cai no chão, aí gruda, fica pretinho, né? Porque a gente pisa. Deixei bem limpinho agora o chão, troquei o tapete da cozinha. Fogão também, troquei o paninho. Como vocês viram, também troquei também o paninho lá da mesa. Coloquei o centro de mesa de crochê. Pia limpinha. Meninas, eu usei esse veja pra jogar no chão aqui da cozinha. Aí na água do mop eu coloquei álcool. E também eu usei também esse limpador perfumado aqui que é da Casa KM. Hoje, meninas, passei com o mop a casa inteira, que é bem mais rápido, né? Oi, meninas, outro dia por aqui, já é domingo, acabei de tomar meu café, meninas, tô de pijama, não tirei meu pijama ainda, vou tomar um banho, vou lavar meu cabelo mais cedo hoje, porque hoje tá bem fria, sabe, esfriou, de madrugada veio uma chuva boa, meninas, faz tempo que não chove, sabe aquela chuva, tinha até trovão, aí a Mili morre de medo, não fica tremendo. Mas foi tão bom, né, menino, pra apagar a poeira, pra dar uma aliviada nesse ar seco, né? A gente parece que a gente fica até com a pele seca, o nariz ressecado, que eu sou bem alérgica, né? E a gente que é alérgico, né, tempo muito seco, assim, é ruim, né? Aí, meninas, eu não fiz mais nada hoje, não gravei mais nada. À noite a gente ia sair, sabe? Acabamos não saindo, porque tava muito frio, sabe? Daí eu ia mostrar pra vocês, me arrumando e tal, né? Ah, mas resolvi ficar em casa mesmo, ficamos tão, assim, cozido, ficou com preguiça, né? E eu tava cansada também, sabe? Aí eu tomei banho ontem e ficamos aqui no sofá assistindo TV. Meninas, espero que vocês tenham gostado do vídeo. É um vídeo rápido, né? Mas com bastante detalhe, a limpeza. Como vocês viram, eu passei o mop na casa inteira, né? Que eu falei pra vocês que eu passei o mop na casa inteira. A casa tá limpinha, tá em paz pra começar a semana. Aí, conforme for acontecendo essa semana, também vou gravando pra vocês, meninas. Quero ver se consigo gravar mais vídeo aqui pro canal. Tô em falta com os vídeos, meninas. Não sei o que tá acontecendo. Não sei o que tá acontecendo, meninas. É porque minha filha tá sem celular. E ela tá usando muito meu celular. Dá um desânimo, sabe? Porque eu tenho que ficar parando pra passar o celular pra ela. E eu gosto de já pegar as coisas, já fazendo, já gravando. E quem grava, né, meninas, sabe como que é complicado, né? Que você tem que arrumar a posição da câmera. Aí você tem que ficar parando, ver se tá ficando bom. Aí leva tempo. E editar vídeo também é cansativo. E eu edito vídeo pelo celular, né? Mas tá bom.
Se Deus quiser, né, logo a gente consegue comprar um celular pra ela, aí fica tranquilo. Então, menino, vou ficando por aqui. Desejo pra vocês uma ótima semana, uma semana abençoada, cheia de paz, cheia de saúde. E que nada falte pra vocês aí no celular, tá? Se Deus quiser, até o próximo vídeo. Fica todos com Deus, se cuidem. Tchau!